O governador assinou nesta quarta-feira o repasse de 250 milhões 790 mil para a saúde pública dos 399 municípios do Paraná. Os recursos serão destinados para diversas áreas da saúde, como atenção básica, urgência e emergência e atendimento ambulatorial especializado. O projeto do Paraná Mais Cidades Saúde é um recurso volumoso que nós estamos repassando através da Secretaria de Saúde para os 399 municípios do estado, que faz parte de um pacote de planejamento da Secretaria de Saúde, que é fazer com que a saúde possa ficar mais próxima das pessoas. Então nós já fizemos investimentos na compra de viaturas, de carros, né, para atender a saúde da família, em especial a terceira idade. São 250 milhões de reais, é o maior investimento de uma vez só da saúde do Paraná, 33 milhões em aumento temporário do teto de média e alta complexidade de todos os municípios. São 85 milhões de reais em obras para os municípios que receberam emendas parlamentares, 342 obras e mais 133 milhões em transporte sanitário de modo geral e equipamento. Para vocês terem uma ideia, nós vamos investir praticamente mais quase 90 equipamentos de ultrassonografia para os municípios para reforçar a linha de atenção à saúde materna. O montante contempla a compra de veículos voltados ao transporte de pacientes, ambulâncias, obras de reforma, construção e ampliação de unidades básicas de saúde e hospitais, além do incremento temporário no teto, de média e alta complexidade. Um recurso de custeio para os fundos municipais de saúde, destinado a despesas com procedimentos de média complexidade ambulatorial dos usuários do Sistema Único de Saúde em todo o estado. A prefeita de São Jorge do Oeste fala da importância do valor destinado ao município. Nós estamos recebendo o valor de R$ 170 mil para aquisição de uma ambulância e mais R$ 25 mil para a saúde do nosso município. Quero destacar a importância desse valor para a saúde, tendo em vista que passamos um ano muito difícil, com muitas situações de pandemia. E o nosso município, com 10 mil habitantes, possui apenas duas ambulâncias. Naquele momento do forte da pandemia, não tínhamos carros suficientes para fazer o transporte dos nossos doentes positivados, para fazer exame em outros municípios da nossa região. Tivemos que inovar, colocar paredes, placas de material de acrílico, dividindo o carro com os motoristas, dos passageiros, para que não houvesse contaminação.